diga. Eu vou seguir. Tá, gente, com a caixa da minha mãe. Trazer aí. Está. Será que a mais é feita? Thumbs up and subscribe to my channel. Shout out to Titus. Me, Jay Paul. Me, Jay Paul. Me, Jay Paul. All my niggas hit for me. All my niggas run for me. All my niggas hit for me. Peace.